Galera, olha, se liga na dica aí, ó. Honda HR-V, barulho na suspensão. Troca amortecedor, troca coxim, não resolve o barulho. Esse carro aqui é 2020, tá com 100 mil quilômetros originais, né? O único dono dos carros. E esse carro vem com barulho de suspensão. E é um barulho que você parece coisa solta mesmo, assim, se sente ali embaixo, ali na região do agregado, ali um barulho de coisa frouxa. E você reaperta, você testa folga, não tem nada. E a gente constatou, falando com o pessoal da Honda, lá uns amigos meus, me deram essa dica, tá? A bucha de bandeja, mesmo sem aparentar desgaste, que era o caso dessa, lá no lugar ela não apresentava desgaste, nem folga, nada. E é o BO do carro. Trocamos as 4 buchas de bandeja, o carro zerado, sem nenhum barulho, nada, tá? E só mais uma observação, aqui nessa bucha originalmente ela vem com um plástico dentro dessas aberturas aqui, ó. Não montem sem ele, tá? Que sem ele aumenta muito o desgaste da bucha. Na verdade ela é uma borracha que fica entre aqui os cortes da bucha, que é para diminuir o desgaste dela para ter vida mais longa, mais durabilidade. Segundo eles, montando essa bucha sem essa borracha no meio aqui, que vai aqui no meio, em 2 meses, por aí 3 meses, o barulho já volta de novo, que come a bucha. Beleza? Então você que está sofrendo aí com barulho de suspensão de HR-V, vai nas buchas de bandeja aí que é certeza.